Ah, mas olha só. E aí, como é que foi o convite do, do, do Mestre do Sabor? Porque você... Gente, eu, também foi um outro... É, né? foi um outro up. E, e é sempre... Opa. Opa! Ah, tem que fazer assim, põe é, pra é, trás É porque, só... é porque ele, Faz tá assim, com, ele tá apaixonado por mim, mas tá tudo bem, amor. Teve uma quedinha, Mala. mas tem assim, quedinha. ó... Uma Bom, mais mas uma Deus vez, Deus. foi assim... É... As coisas que você consegue construir na vida e que você leva para sempre, é sempre. Os meus valores são de amizade, de respeito, de carinho, de cuidado. E nessa, eu conquistei. O meu melhor amigo o Claude, né? Hoje é meu, meu padrinho, meu irmão. A mulher dele é minha irmã. Assim, nós somos muito próximos. E aí um dia eu tava, eu tava com um o lá na praia, né? Em Copacabana, e aí ele ia sempre lá, de bicicleta, tomar uma caipirinha, bater papo. Aí ele falou, Catita, então vou te contar. Vou ter um programa de televisão. Eu falei, mas tu só tem um, cara. <laughs> ele falou, não, agora é na Globo. Eu falei, cara, que maneiro. Ele, Pode contar pra ninguém. Eu falei, ah, tá. Uhum. Eu de tinha contado pra todo mundo, né? Ele? É, e aí. O tempo passou e tal. Aí um dia ele me liga, passado aí uns seis meses dessa conversa, ele falou: Ô, oh, Catita, então, você não quer fazer o programa comigo? Eu falei: Oi? Tá doido? Ele falou: É, eu falei: Ei, não, não tem capacidade técnica para isso, não cozinho isso tudo que as pessoas imaginam. Ele falou: ah, Para, vá. Tem que ser você. Eu quero que seja uma amiga, eu quero que seja uma pessoa agradável, eu quero que seja uma pessoa que respeita o trabalho dos outros, eu, não, eu quero uma pessoa como você. E, e vai ser divertido, a gente vai rir muito. Falei, tá, Clô, depois de um tempo trabalhando junto, falei, porra, que diversão é essa? Eu só choro. Mano. Que graça é essa? Eu choro da hora que eu entro, da hora que eu saio desse programa, Clodi. Porra de diversão, tá me devendo, né, brother? e aí Mas foi ele que me fez esse convite, aí eu passei lá, fiz algumas entrevistas e tal, e foi aquela coisa linda, né? De choro todo dia. Eu ia chamar mestre do sabor, de sabote, choro, choro do choro. Mestre do choro. <laughs> mestre do de choro. Mestre do choro. É. E, e como que eram as gravações? Quantas vezes na semana? Como é que funcionava? A gente gravava em 15 dias, a gente fechava o programa todo. Oh. Ah. Oi? E 15 dias a gente gravava tudo. E, e passava em dois meses? Dois, três meses? É. Ah. é. Calma, e afinal, como que era, afinal? Olha, na verdade a gente não sabe. Aquilo tudo é verdade, tá, gente? As pessoas não acreditam, não, mas a gente não sabe de nada. nada. Só vai lá. A gente chega lá, tem que comer. Às vezes a gente. Ah, eu acho que isso é do fulano. Aí a gente se ferrava, era do ciclano. A gente ficava pé da vida. A gente raramente acertava. Porque era. Porque era, a gente não sabia quem estava uhum. cozinhando. né? Nunca sabia quem estava cozinhando. Não, eu pensei porque... que era na primeira fase só. Tudo, a gente não ah. sabe nada até o final. Tá, e aí vocês têm. Como e aí, é mesmo o programa? Você, é, vocês... a gente. As pessoas chegam uh, com o prato principal, Sim. Com, com, eles chamam de. Como é que era? Apresentação, o prato de apresentação. E ele vai lá e apresenta o prato pra gente. Esse. Primeiro a gente come. Sem ver quem cozinhou. Sem ver quem cozinhou, faz as, faz as considerações. Eu gostei, não gostei, eu achei. Nananá, nananá. Então, agora você. Então, Aí a gente vai... E aperta o negócio. E aperta o botãozinho, continua sem saber quem, quem, quem fez. fez. E aí, quando abre, a gente às vezes dava de cara com amigos, né? Pois é. E, e teve um que a gente chorou muito muito. Que quando a gente falou, gente, não acredito que a gente fez isso. O cara cozinha pra caramba. Como é que a gente fez isso, cara? Pô, mas não tava bom. <laughs> Já ser... teve algo muito ruim, assim, que você começou e falou, gente... Não, os que entraram é, era muito é. raro ser ruim, porque... Os caras que entravam sabiam o que estava fazendo, estudavam muito, pesquisavam muito tal. Mas é, às vezes, no, no, no primeiro prato, aquele que a pessoa entrava no programa ou não, às vezes era complicado. complicado isso. Nossa é. Senhora. Mas a gente precisa ter muito cuidado, porque a vida da pessoa está ali, né? A ah. história dela está ali, a história gastronômica dela. Tudo que ela imagina está ali. E aí você precisa ter muito cuidado para não sabe, não destruir a carreira ou o emocional Exato. de uma pessoa. E uma palavrinha errada ali é, pode, pode muito, influenciar. É, né? eu, eu, eu no começo era eu falava muito pouco. Aí no segundo ano me chamaram, falou, foi a primeira vez que eu fui dirigida. Você está falando muito pouco. Eu, tá. Precisa falar, O que, que eu vou falar? Talvez merda comida. Não pode falar aquela merda. Só você dizer que não tá bom, mas tem que falar. Tá bom. E aí eu comecei, eu mudei mesmo. Aí, no segundo ano, sou outra pessoa. E aí eu falei muito mais, na, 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 brinquei muito mais, ri muito mais. Ah, já soltei. fica também, a vontade, vai se soltando, né? né? É. Mas foi uma fase muito boa, tô doida que volte. São quantos? Já foram, foram quantos? Foram três. Três? Foram três. E é uma vez por ano? Uma vez por ano, esse ano não teve, né? Porque teve essa coisa de Copa do Mundo, eleições, não sei o que. Que era, normalmente né? é no final do ano? Não. Geralmente é em agosto. Ah, tá. Hum, Mas esse pega. ano não rolou, a gente não sabe se volta também. É, porque essa, essas decisões a gente realmente não participa. Sim. Aparentemente, Ai, se voltar. É 2024 ou depois. Caraca, ah, tem não, que voltar. Não, a gente não sabe. Ah, então, gente, faz a campanha, fazer. Falta mestre de sabor. Vamos, Ai, ah, gente, os é. programas de culinária são ótimos. Não, não tem, não como. tem uma pessoa que não gosta.